mais ou menos, eu comecei a fazer uma horta na minha casa. Eu sou jornalista, não tinha nenhuma ligação com essas coisas do campo, não sabia absolutamente nada, mas há muito tempo eu pesquiso as questões ambientais e quanto mais a gente lê sobre isso, mais a gente percebe que os padrões atuais de consumo e de produção, eles vão ter que mudar. Nas últimas décadas, a produção de alimentos foi se centralizando cada vez mais e foi ficando cada vez mais longe dos centros consumidores. E as pessoas que tinham o hábito de plantar, né, assim, a agricultura urbana, na verdade, não é uma novidade, muito pelo contrário, ela sempre existiu. Nossas avós e bisavós plantavam no quintal e, aos poucos, as pessoas foram deixando esse hábito para sempre comprar as coisas, não produzir mais nada, apenas comprar, né? Eu comecei a ter esse interesse pelas hortas urbanas porque eu comecei a plantar em casa. Eu precisava de alguns ingredientes para cozinhar e eu não conseguia eles no mercado. Decidi simplesmente comprar as sementes dessas coisas e plantar. E comecei a procurar pela internet. Descobri que existia uma certa movimentação em alguns países em torno da possibilidade de hortas urbanas, agricultura urbana. E eu percebi também que é um forte instrumento do ponto de vista social e ambiental. Assim que eu comecei também a me informar sobre o assunto, a ler, a procurar livros, cursos, vídeos e tudo mais. Acabei me conectando a outras pessoas que tinham esse mesmo interesse. Eu sou uma das fundadoras de um grupo no Facebook que chama Hortelões Urbanos, que hoje em dia tem mais de 8 mil membros, gente do Brasil inteiro e até gente de fora do Brasil, né? E dentro do grupo surgiu essa conversa, não foi ideia minha, alguém postou lá, poxa, vamos ficar nessa conversa assim da minha abobrinha do meu quintal, a minha salsinha do meu vasinho, a gente não vai para uma praça fazer uma horta comunitária? E aí as pessoas se inspiraram e a gente começou a se organizar para realmente tomar esse passo e é o que fizemos. Quando a gente começa a falar de agricultura urbana, os primeiros argumentos que vêm, eles são relacionados ao meio ambiente, eles são racionais, mas na verdade a experiência de plantar, isso eu aprendi na prática, porque eu também entrei nessa com argumentos racionais, é uma coisa profundamente transformadora. A gente vivendo dentro de casa, muito ligado em eletrônicos, você esquece dos ciclos da natureza, você deixa de perceber as mudanças de cada estação do ano, de um dia que tem um período de seca, um período de chuva, quando a temperatura está maior ou menor, a gente deixa de observar os passarinhos, as borboletas e tudo mais. E quando a gente começa a plantar, automaticamente essa reconexão volta. Na verdade, a ideia da agricultura urbana é só um elemento dentro do consumo colaborativo, né? Nós podemos pensar em várias outras formas de consumo colaborativo, desde reunir amigos, coisa que alguns dos meus amigos fazem, por exemplo, comprar uma ferramenta, em vez de cada um ter a sua ferramenta, a gente compra uma ferramenta e deixa na casa de uma pessoa, quando precisar um, busca na casa do outro. Então, eu acho que a agricultura urbana, ela fala assim, peraí, não é tão difícil, não é horrível, muito pelo contrário, é uma atividade muito gostosa. Eu posso, na minha casa, produzir um pouco daquilo que eu como, né? A cidade de São Paulo é uma cidade relativamente árida, né? Onde a convivência com a comunidade é muito difícil. Não é uma cidade feita para pessoas, parece que são feitas para prédios e carros, né? As hortas comunitárias é uma possibilidade muito forte de reunir uma comunidade. Então, uma saída muito interessante é o consumo colaborativo. Tem pessoas até que estudam mais isso, que analisam, né, quantas horas por mês você usa a sua lavadora de roupa, ou o seu carro, ou a sua furadeira, né? Furadeira a gente usa duas vezes por ano. E por que que você tem que gastar uma grana grande e ter aquilo em casa, né? Voltando para a questão da comida, quando a gente conversa com pessoas mais velhas, antigamente era muito assim, um tinha um pé de manga no quintal, o outro tinha um limoeiro, o outro tinha um pé de laranja, e as pessoas trocavam. E quando a gente começa isso,
esse processo também começa. Então, eu acredito que se a gente começar a trocar mais, né, assim, a gente vai poder viver com menos dinheiro, com mais tempo, com mais qualidade de vida.